Yes, it's Savior. I surrender. Jesus, I surrender humbly at His feet. I bow. Babe Apostle. Apostle. First of all. Em primeiro lugar. I would like to thank God. Gostaria de agradecer a Deus. For choosing such a man like you, por ter levantado um homem como apóstolo, to do his work, para fazer o seu trabalho, Babe, pai. Each time I look at you, you are assim, a humble man. Assim que eu vejo o apóstolo como um homem humilde. The first day I saw you, that o was o primeiro dia que vi o apóstolo em Tandavanto. I looked at a small boy. Ele viu um rapaz. A irmã viu no apóstolo um rapaz. But when I looked at the works God has put in you. Quando viu as obras que Deus fazia através do apóstolo. And when I continued reading the word and understood that God can choose anyone. E quando a irmã estudou a palavra de Deus, compreendeu que Deus é capaz de escolher a qualquer um. Babe Apostle. Pai Apóstolo. I humble myself. Eu me humilho. I was praying. Eu estava, one day. Um dia eu estava a orar. Asking God. Pedindo a Deus. That Babe. Disse assim, Senhor. Can you help me one day that my father, Babe Apostle, my spiritual father. You give him a program whereby he's going to train us. Pediu a Deus para que concedesse ao apóstolo uma graça para treinar. Babe, when you I received the call that I'm coming for the training. Quando recebeu a ligação que era para vir à escola ao treinamento, à escola do ministério. I really said, God, you are a God of answers. A irmã disse, Deus, tu és um Deus de respostas. I really needed that, Babe Apostle. Ela realmente precisava desses ensinamentos. Babe. Pai. You know when a child is born. Quando uma criança nasce. A child drinks milk. Babe. Pai. I'm like a child who has started eating solid food. Sou como uma criança que já come alimentos sólidos. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. Babe. Pai, I used to get these voices that were instructing me. Ela costuma ter vozes que lhe instruem. To do God's work, but I was always shy. Sometimes I used to do the work. Às vezes, a irmã faz trabalhos. Sometimes when I heard the voice. Às vezes, quando ela ouve a voz. I used to say. Ela costuma dizer. What will the people say? O que é que as pessoas dirão? Babe, after this training, depois da escola do ministério, I don't know what really happened, ela não sabe o que realmente aconteceu. But I believe in the anointing. Mas ela crê na unção de Deus. It is an anointing, Babe. É a unção de Deus. A true anointing. A unção verdadeira de Deus. All I want to say is that the lessons that we got in that training. Ela, o que ela queria transmitir é que os ensinamentos que recebeu da escola do ministério are making me stronger in the work of God. Are making me stronger in the work of God. Estão a fortalecer a irmã no trabalho de Deus. And people now want to see my father. E as pessoas agora querem conhecer o pai dela, que é o apóstolo. Yes. Estão aqui as primícias a virem de Eswatini. Vamos todos dizer Eswatini. Bem-vindo, Eswatini. Para nações para Cristo. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia.
Uma salva de palmas para o Senhor por tudo quanto nós testemunhamos dos nossos irmãos de Eswatini.